Vamos lá, chat, deixa eu comentar. Vamos falar sobre isso daqui. Ó, primeiro, saiu alguns rumores barra informações muito boas que falam sobre o lançamento do Ultimate pro console. Pelo jeito é até meio que abertamente sendo dito pela própria empresa, meio que um pronunciamento sobre como que vai funcionar esse negócio do console. Porém, eu não vi isso em fonte oficial, tá? Não vi em fonte oficial. Então, tipo, pode ser que seja só um rumor, só enfim, eu vou ler com vocês e aí vocês vão entender o contexto, tá? Mas não levem como palavra final, ok? Só isso. Legenda em português BR e lançamento para console, um dia vai ter. Uma hora vai ter. O problema é quando vai ter. Vai ter, mas não sei quando vai ter. Enfim, vamos lá. Primeiro vamos ver isso daqui, ó. A Vanguard Sound Studio, uma empresa de produção musical que também tem grande envolvimento com outro jogo da Kuro, o Punish Grey Heaven, escreveu errado, colocou Heaven de Paraíso. Agora passará a cuidar dos diálogos e da OST do Uhtream. Então a gente pode esperar grandes melhorias, principalmente em relação às vozes, nas dublagens e nas OSTs. O que eu particularmente não tenho ouvido tanto, né? Porque eu não deixo a música do jogo tocando, né, na live. Eu jogo o jogo ouvindo o SR do pessoal. Mas, enfim, vai ter mais envolvimento do Punish, então as músicas provavelmente vão melhorar bastante. Isso é nice, isso é muito bom, tá? Tem até os exemplos que eu já tinha mostrado também no canal do YouTube, né? Vamos lá, um aviso, né? Sobre uma fake news que saiu sobre uma live da 1.1. Tem um rumor circulando que a transmissão da 1.1 ia ser dia 24 de maio, devido a uma transmissão agendada por uma conta oficial da Twitch. A Kuro confirmou que a conta é falsa, então a data não é conhecida até o anúncio oficial, tá? É uma conta falsa isso daqui, tá bom? Então não tem o um anúncio oficial ainda sobre a live. Vamos lá. Agora a gente vai pra parte que eu tinha comentado. Informações interessantes sobre o Uhtream, tá? Veio do Discord do Stormwaves, que até então, esse Stormwaves é uma das únicas fontes de leak que a gente tem, tá? É uma das únicas fontes que a gente tem, porque o jogo acabou de lançar, não tem nenhum mês, né, e tal, enfim. Vamos lá. Atualizações sobre a live stream, o Drip Market da 1.2, sobre a equipe do jogo, sobre o console, sobre lançamento para MacBook e sobre a música, que é o que a gente estava comentando até agora. Vamos lá. O Drip Market da 1.2 vai começar muito em breve. Como você viu no Outer Waves antes do lançamento, né? Que, mano, o Drip Market das bonecas saiu muito antes do lançamento do jogo. Você pode esperar o Drip Marketing dos personagens no dia 24 ou 25 de junho. Ou seja, ia ser mais ou menos daqui uns 6 dias, né? A 1.1 vai entrar lá pra sexta-feira, pelo jeito que vem, né? Então provavelmente esse Drip Market viria lá pra terça, quarta-feira, pelo que deu pra entender, né? Tem que ver nas datas certinho, né? Que eu não tenho visto. Seria isso mesmo, ó, dia 24, 25, segunda ou terça. Enquanto a atualização vai chegar no dia 28 ou 29, né? Ali que vai ser na semana que vem. Tá. Tal, a live stream. Tá, beleza, beleza, tal, tal, tal. A live da Kuro Games, ó, a live stream. A Kuro Games está trabalhando intensamente e fazendo muitas mudanças conforme o feedback. Nos próximos patches, ainda não sabemos se vai haver uma live stream. Mas se ocorrer, você vai receber um anúncio nos próximos dias. A live provavelmente seria no dia 23 de junho, mas leve isso com cautela, que nem eu falei, por enquanto meio que é um rumor, né? Ela seria no dia 23, que seria domingo agora, como a gente já tinha falado, né? Já que a live passada deles também foi no domingo. Eles estão atualmente contratando mais pessoas para otimização mobile, focando no mobile, pessoas com experiência prévia em Riot Engine e expandindo sua equipe em grande escala com o Uhtream, incluindo o lado global, equipe de tradução e muito mais. Para aqueles que estão aguardando a data de lançamento para console, precisarão esperar um pouco mais devido ao trabalho intenso nos próximos patches e correções de bug. A gente sabe como que o jogo veio todo cagado, todo bugado, todo pobre, fudido, capenga. A gente viu como é que tá, né? O trabalho no console não está progredindo muito rapidamente no momento, mas está praticamente concluído, faltando apenas algumas otimizações. Creio eu que eles só vão lançar no console quando eles veem que o bagulho vai rodar liso em todos os consoles. Eu acho que eles não querem dar a mesma má experiência que tiveram pro pessoal do PC e pro mobile, né? Que o jogo veio todo fisgando, todo travado, sabe? Todo brasileiro médio, todo fudido.
Então provavelmente deve demorar um pouco mais, talvez. Vou lembrar para vocês que, se eu não me engano, alguém me corrija se eu estiver errado, mas eu acho que o Star Rail demorou 6 meses, não foi? Para cair para console, enquanto o ZZZ já teve anúncio oficial que vai vir para console, se eu não me engano. Falaram algo sobre a legenda PTBR? Nada, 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 absolutamente nada. Tô sendo sincero. Uma coisa a dizer, a Kuro realmente foca muito em fazer otimização. O Punishing, mesmo se você é uma arma batata, o jogo consegue rodar de boa. É porque o jogo veio com muito problema, né? Se eu fosse chutar pro console, eu diria que deve demorar aí mais uns dois patches, eu diria. Deve vir na 1.4, mais ou menos. Como eu disse, né? Falta apenas algumas otimizações. Se eu fosse fazer um chute, eu diria que o lançamento para console deve vir daqui uns dois patches ainda. Não acho que vai demorar 6 meses igual demorou no Honkai Star Rail. A Sony é muito frescurenta, mas eu acho que eles devem estar muito na pressa, deve estar. É porque eles querem corrigir primeiro o jogo. Acho que é 1.1 inteira, desde o lançamento dela até o final dela. Eu acho que eles vão focar em deixar o jogo de boa para rodar no mobile e no PC. Aí depois disso eles devem pôr as últimas otimizações para o console e eles devem fazer um anúncio disso também mais para frente. A Kuro Games também está contratando mais escritores da história por Outer Raves, conforme o formulário de feedback global da China para a história. Assim, isso é ótimo, né? Eu só tenho medo daquele bichinho lá que eles colocaram lá que apareceu no final da 1.0, né, da história. Que foi a única coisa que eu não gostei da história. Que eu tenho medo dele virar uma Paimon ou ele virar um Deus Ex Machina, que, tipo, vem para consertar todos os problemas, tá ligado? Aí é complicado. Mas pelo menos eles estão investindo mais na história, né? O que é legal, contratando mais roteirista. O lançamento para o MacBook, né? Provavelmente ainda vai ser esse ano. A Vanguard Sound ainda faz parte do Outer Raves, mas agora eles estão trabalhando no design de som e direção de diálogo. Tal, aí diretor de som, tal, música e tal, certinho. Foi basicamente isso, né? Que teve de sobre esse negócio do console, né? A Jinsei a gente já tinha falado, né, que pelo jeito a arma dela mudou de ataque para dano crítico. E a passiva mudou de taxa para. Teve um aumento de taxa ali, mas isso aqui ainda tá confuso, tá? A gente ainda não sabe se a arma da Xing Li vai vir de ataque ou de dano crítico. E se a passiva dela vai vir com taxa crítica ou se vai vir com aumento de ataque. Tá meio confuso daqui, tá? Mas se vier uma arma de dano crítico com passiva de taxa, eu acho que tá cedo. O jogo vai lançar agora, acho que ia deixar muito quebrado, sabe? Se aquilo ali tiver certo, a arma da Xing Li quebrada, quebrada demais, mano. Por isso que eu acho que não é verdade, não. Eu ainda acho que a arma dela vai vir com dano crítico e uma passiva que aumenta ataque. Ou vai ser uma arma que dá ataque porcentagem mesmo e a passiva de taxa. Sobre o Echo, esse aqui a gente já tinha falado, né, e tal. Esse aqui eu já tinha comentado no canal, o mapa, tal. Tal, isso aqui tudo a gente já tinha visto já, né. Isso aqui a gente também viu. Os eventos também, né, tal. Tal. Buff da Xing Li também, buff da Jinx também já tinha visto. Os Ecos, o novo evento, e o evento 1.1. Acho que viu tudo, né? Acho que viu tudo certinho. Tipo assim, pelo menos teve algum tipo de pronunciamento, né? Não, a gente ainda não sabe se é oficial, né? Mas pelo menos a gente viu que eles não esqueceram do console. Estão trabalhando ainda no bagulho, estão trabalhando. Agora, quando vai vir, não sei. Não teve nenhuma citação para legenda português BR, né? Nenhuma. E pra mim ainda tá na mesma coisa, né? Já encontraram dados de português BR, encontraram quatro dados dentro do jogo desde o lançamento dele. Na 1.1 encontraram mais um arquivo de português BR nos dados do jogo. Então, tipo, um dia vai ter português BR, um dia vai ter. O problema é que nem eu falei, é a mesma coisa do console, o problema é quando. Vai ter, mas quando vai ter eu não sei. Pra minha sorte não tem me afetado. Até hoje não me afetou nenhuma vez esse negócio de português BR, porque meu inglês é mediano pra bom. Então até que eu entendo do jogo. Mas um dia vai ter, né? Pelo menos eu fico feliz que eles citaram sobre esse negócio do console, pra gente poder ter um pouco de esperança que vai chegar um dia. Vai chegar. Não esqueceram disso. E provavelmente também não vão esquecer do português BR.